slime, gente. Olha só. Eu botei cola branca, corante rosa, corante alimentício, perfume. 2 vezes eu botei perfume e ativador. Eu botei na geladeira pra ele ficar transparente. E aí, como é que vocês classificam esse slime? Ruim, mais ou menos ou boa, hein? Olha só, olha que coisa. Olha isso, gente, ó. Peraí. Tá um pouquinho grudento, eu gosto assim. Ó, vou segurar aqui. Olha. Ver se vocês conseguem segurar. Tá baixo. Eu vou arrumar um negócio pra botar aqui, peraí. Gente, não consegui arrumar o negócio. Não sei se não sei se vai dar pra vocês verem como é que ela faz, né? Porque ela é um pouco, você tem que ajudar ela rasgou. Mas depois de algum tempo ela fica durinha. Ó, peraí, eu vou dar um pause no vídeo, daqui a pouco eu volto. Olha só, gente, que eu fiz. Chega bem pertinho pra vocês verem. Uma rosa, né, gente? É rosa. Desculpa a zoada da moto que ela passou, tá? E o cenário aqui é a cadeira. Eu não tenho mesa ainda, tá, gente? Desculpa, por favor. Desculpa. Aqui é o colchão, tá? Desculpa. Nossa, gente. Eu amei esse slime que eu fiz. É muito bom. Depois eu faço um vlog fazendo slime. E desculpa eu não estar postando vídeo porque eu tô doente, eu tô cheia de coisa pra fazer. Hoje mesmo teve trabalho pra fazer na escola, né? Trabalho de ciências sobre comidas, né? Vegetais, essas coisas assim, carboidrato, líquidos. E aí não deu, né? Porque eu estudo no 5º ano, é muita coisa mesmo, gente. Então eu acho que ainda não vai ter vídeo, né? Se sexta e sábado eu conseguir fazer vídeo, eu vou fazer vídeo de The Sims, parte da continuação Perdi Bebê, a parte 2 que é a última parte, e mais outra coisa, tá? Gacha Life, eu estou querendo fazer um mini filme inspirado na Rosa do Meu Jardim, da Duda Tchan. Tá, gente? Era só isso mesmo. Beijo, beijo. Tchau, pessoal. Então, gente, trollagem. Eu vou acabar agora. Tá? Então, me desculpe. Hoje era só pra ficar sem vídeo. Eu sei que hoje não é dia de fazer vídeo. Isso aqui é só quinta, sexta e sábado. É porque são os 10 semanas, então não tem muita coisa pra fazer na escola. Mas antes eu não estava na sexta-feira, porque tava tendo coisas, aí não tinha aula. Comecei sexta-feira, semana. Contando que eu fiquei doente, né? Eu ainda tô doente, gente. Eu ainda estou doente. Mas estou indo pra escola. Semana passada eu não fui, né? Nem quarta, nem quinta, nem sexta. Semana eu tô indo e tá tendo muito trabalho que eu não fui. Então, desculpe, tá? Então, boa noite, minhas pizzas de calabrese. Beijo, beijo. Tchau, pessoal. Beijo, beijo, pessoal. Tchau.